negócio deles é chique. Oh! A pique, oh! E não mata o pique. What's up, everybody? It's Brother, and I'm Terry, and today I have Panaya with me. Hey, aí, pessoal! Today we are reacting to Isa. Essa Dao. Participação especial Marcelo Falsão. I hope you guys enjoy this. We loved Brisa. Right now, we're gonna get into the video. We want you guys to like, comment, maybe even subscribe, whatever. Turn on those post notifications where the bell is at so you can be a part of the notification. Subscribe and join the family. Okay. Eu sei que vão tentar me destruir, mas vão me reconstruir. Voltar mais forte que antes. Oh! A maldade aqui passou. E a tristeza fez amigo. Os lá do céu me visitou. Oh! Eu levanto a mão pro alto e que tu vem comigo, que é do bom de pesadão. Oh! Okay, let's go, let's go. Pesadão, pesadão, dão. Oh! Yeah! Aí erguendo os meus castelos, vozes e ecos, só assim eu me perdi. Hey! Oh! Hey! A chama que não consegue ouvir. Engenhando uma Austrália, pronto pra batalha. Cabeça erguida serve pra seguir. Se tentarmos parar, não é bem assim. Ficaremos mais bem forte do que antes. Sonoros malotes, música da alma, pra sábios e fortes. Game of Thrones, com a gente não pode. Minha ostentação é nosso som. Esse focão, som do pão de pesadão. Snap. Ooh. Oh! Oh! Mata o pique, fortalece equipe. O som do repique, peço que amplifique. Toca da Rocinha, chega em Moçambique. Palavras da sua companhia, muitos passos, passos no seu caminho. Atitude, papo, é pesadão, dialeto, repique como raio de giz. Isa, boy, she has a pretty voice. I love what she was doing with her voice at the end, and she can really dance. The guy was very unique. I liked his voice. I liked his style. Yeah. Boy, the song is very catchy. Yeah. So far, it seems like she has really catchy songs. Yeah. Did you like the dancing? Yeah, I like the dancing. You know, I like the dancing. You liked them when they were shaking on the floor. Oh. Did you like me? Yeah. Oh.
Tchau, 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 tch